No tag de volta, Igorizada, vamos ver agora a coletiva de Renato Portaluppi no pós-jogo Tombense 2 e Grêmio 2. Antes de começar esse vídeo, quero lembrar vocês que a OneXBet está dando para vocês aí um bônus especial de 100%. No primeiro link aqui no comentário fixado, se vocês entrarem lá e colocarem no seu cadastro, no seu primeiro depósito, o cupom NOTEGFUT, vocês vão ter 100% de retorno. Como assim, Nota? O que tá falando? Gurizada, assim, ó. Eu sei que tem muita gente que gosta de apostar, mas não sabe em qual caso de aposta, né? E aí a OneXBet chegou pra, cara, ser a mais confiável, a mais consolidada. Ela já é, né? Então ela chegou pra agora distribuir esses cupons onde vocês vão ter muito benefício. Ou seja, colocou R$ 100 ali de depósito, vocês vão ter 200 para apostar. Vocês podem ter um limite aí até do 1.200. Vocês colocaram até R$ 1.200 no seu primeiro depósito, vocês vão ter o dobro, vão ter 2.400 para apostar. Lembrando, né, gurizada, aqui em cima mostrando é o oficial parceiro de várias ligas e vários clubes como Chelsea, Barcelona, Liverpool. Então, vocês não vão ter nenhum problema, tá? É o mais confiável do mercado, o OneXBet. Não perde tempo e vai lá. Primeiro link no comentário fixado. Bora ver então, entrevista coletiva aí de Renato Vai seguir rodando o Portaluppi. elenco na última rodada contra o Brusque, Adriel, Cuiabano, podem receber oportunidades? Sim, alguns Adriel e garotos ainda Cuiabano. vão jogar sim, é a oportunidade deles, até porque nós temos bastante jogadores no departamento médico. Na próxima semana, terça-feira, na reapresentação, a gente avalia os jogadores se estão em condições ou não. Mas o importante é que os garotos estão aí, foram bem hoje, começaram a nos ajudar e nesse último jogo tudo pode acontecer. Renato, em relação ao próximo jogo, muitos jogadores já em tom de despedida, porque acaba contrato ou não sabe o que vai acontecer no futuro. Como é que você Despedida. vem Despedida, mantendo hein? a conversa com esses atletas com fim de ciclo O ou com Elkson a possibilidade de permanecer falou da sua com essa despedida, hein? dúvida de No quem vídeo assume anterior, nas depois vocês eleições? assistam o Mas como que o é que vem Elkson sendo o falou. papel do treinador nesse momento? O papel é de motivar o grupo, né? Motivar os jogadores, a oportunidade deles. Não sei se eu vou estar aqui ano que vem ou não. O próximo Nem o presidente Renato vai sabe. ser um presidente, vai ter um treinador, então é importante que eles desempenhem o papel deles. São profissionais, têm contrato, para que o próximo presidente e o próximo treinador possa avaliá-los para ver se eles têm condições de permanecerem no grupo ou não. Então é a oportunidade deles, principalmente para esses jogadores jovens, esses jogadores que não vinham tendo tantas oportunidades. É a chance deles, como tiveram hoje, vão ter diante do Brusque também. Renato, até como um esclarecimento, na sua última entrevista, você mandou uma mensagem falando sobre futuro e amadorismo, e muitos colocaram na conta do presidente Romildo essa mensagem. O senhor Nossa! falou com ele, vocês conversaram, Na como é conta que do ficou esse Romildo? ambiente depois de tudo que aconteceu? Não tem nada a ver com o presidente, todo mundo sabe da admiração que eu tenho por ele. Eu trabalhei quase 5 anos com ele, nunca tive um problema. Dessa vez também fiquei satisfeito no momento que ele me ligou. Eu voltei, até porque eu sabia da situação do clube. Foi convocado. Agora, nós temos que ser realistas também, a gente não pode fugir da realidade. O futebol não é para amadores. No momento que você coloca amadores dentro do futebol, certas coisas acontecem e a conta chega. Então, eu já falei isso, e a conta, infelizmente, chegou. E quem pagou a conta foram nossos torcedores. Isso não pode mais acontecer. Não Verdade. importa quem seja no O cara botava comando no do Romildo. clube, Óbvio que não não era do importa quem Romildo que seja o estava próximo falando. presidente, não importa quem seja o próximo treinador, não importa seja o próximo grupo, entendeu? O Grêmio é muito grande para de repente alguém ter caneta e não entender do assunto. Renato, na última pausa do Perfeito. Grêmio ali para mexer, quando saíram o Diogo e o Emerson, eu fiquei com a impressão que não eram essas as substituições, que alguém saiu por engano ali. Foi isso mesmo? Teve alguma troca errada? E se sim, se pudesse esclarecer, por favor. Não, era para sair o Emerson, estava mais cansado que o Gabriel, que estava mais cansado, estava mais desgastado com o Emerson. Mas tudo bem, aconteceu. Infelizmente, muita gente machucou, muita gente fora, poucas opções. Nós sabíamos que o jogo ia ser pegado, como foi, até porque a Tombense necessitava de um ponto. Mas o grupo brigou. Erramos bastante passes, damos muitas oportunidades ao nosso adversário. Mas o grupo não deixou de brigar, de lutar, de se entregar.
Foi bom o jogo, no final foi bom, mais um ponto. Acho que o mais importante de tudo nessa hora aqui, não só eu, mas o próximo presidente, vocês mesmos da imprensa, enfim, avaliar alguns jogadores que estão no grupo para ver se tem condição de permanecer ano que vem. Última. Renato, muitos jogadores, muitos torcedores saíram do Rio Grande do Sul e vieram para Muriaé acompanhar o Grêmio, um jogo que vocês já estavam praticamente classificados. Qual a análise que fica para esse jogo aqui em Muriaé? Foi bom, é o que eu falei, o jogo pegado, o Tom Benz precisava de um ponto para fugir de vez do rebaixamento, mas eu acho que o mais importante foi a entrega do meu time. Começamos bem, depois começamos a dar espaço, oportunidades para o adversário cresceu, chegou a empate, mas valeu mais pela experiência, pelas oportunidades que a gente tem dado a alguns jogadores, porque tem muita gente avaliando esses jogadores para o próximo ano. Obrigado, Renato. Obrigado. Já era? E acabou a entrevista? Será que vai vir Romildo? Será? E foi só isso mesmo. Não teve Romildo, não teve mais ninguém dando entrevista. Comentem aí embaixo o que vocês acharam dessas declarações aí de Renato Portaluppi. E ele enfatiza ainda, né? Que não sabe se vai continuar no comando do Grêmio. Ele tá enfatizando isso de várias formas. Ele diz bastante. Ah, o próximo treinador, não sei se eu vou ficar. Não tem nada certo ainda de Renato Portaluppi no Grêmio. Comenta aí embaixo se vocês querem a continuidade de Renato no comando do Tricolor. Deixa o like e não te esquece de assistir outro vídeo que tem aí bombástico que o Elkson falou sobre a sua despedida, hein? Vai lá e não te esquece de te cadastrar lá na OneXBet, o link aqui no comentário fixado. Falou!